Oi pessoal, tudo bom? Hoje a gente mudou um pouco o cenário, a gente veio aqui no meu ateliê gravar. E eu vou falar sobre a diferença do Elo 7 com o Illuria. Porque tem gente, bastante gente que está querendo montar uma lojinha virtual e eu vou falar um pouco dessas duas plataformas. Eu vou começar pela que eu uso, que é o Illuria. Uma vantagem que o Illuria tem é quando a pessoa entra na sua loja, ela vai ver só os seus produtos e só os seus preços. Então, se ela entra ali, é porque ela já está querendo comprar alguma coisa sua, já quer conhecer um pouco mais da sua loja e pode acabar efetuando uma compra ou não. Outra vantagem que o Illuria tem é que você consegue formatar o todo o site de acordo com a sua identidade visual. Que, no meu caso, que sou fresca, queria que tudo ficasse combinando, então, foi um dos fatores que me fez escolher essa plataforma. Outra vantagem é que quando a pessoa entra no teu site, ela pode ter acesso a todos os teus produtos, a ver tudo o que a gente faz, sem precisar fazer um login. Então, ela não precisa estar cadastrada na sua loja para conseguir olhar os seus produtos. Outra coisa que eu gosto também é que ela ela não cobra uma taxa por venda, ela cobra uma mensalidade para determinados números de produtos. Então, eu tenho, não sei quantos produtos eu tenho, mas eu tenho menos de 50, porque assim, o plano mínimo são 50 produtos a R$10 por mês, R$9,99, não sei, pago R$30 a cada 3 meses, então pago R$30 e posso cadastrar quantos produtos? Cadastrar os 50 produtos durante 3 meses. Esses 50 produtos não inclui, por exemplo, se tem lá um produto amarelo, vermelho e azul, essa variação de cores não conta como novo produto. Então, eu, pelo volume de venda que eu tenho dos cursos e dos bichos, é um valor que vale a pena para mim. A outra coisa é que quando a pessoa entra na sua loja, ela vê só os seus produtos e não vê o produto de várias pessoas junto com os seus. Isso eu gosto também, que é essa exclusividade de produtos. E a desvantagem é que daí a sua lojinha demora um pouco, né, para andar. Quando eu criei ela, foi basicamente para fazer os cadastros dos cursos, porque estava dando muita confusão por e-mail, assim, a pessoa falava que queria vir, aí eu guardava a vaga dela e ela sumia e eu não sabia se ela ia querer vir ainda ou não, daí eu tinha que mandar e-mail e tal. Então, eu resolvi que ia colocar os cursos para vender por lá. Então, a pessoa compra a vaga e realiza o pagamento. E é tudo por lá. Eu dou como pago, dou como concluído, encerrado. Faço tudo isso por lá. Achei bem mais fácil. E agora, por que que eu não escolhi o Elo 7 e algumas características que eu percebi? Eu acho que lá tem muita gente. Então, se a pessoa procura um amigurumi, vai aparecer 200 amigurumis de 200 preços diferentes e de 200 qualidades diferentes. Então, às vezes, sem querer, um produto bom acaba sendo comparado com um produto uma qualidade um pouco inferior, porque eles aparecem ali lado a lado e a pessoa acaba, às vezes, não se atentando à qualidade e só ao preço. Então, eu acho que vira meio um leilão e acaba naquela coisa, quem faz o mais barato para vender mais? Sem pensar que, para a gente que é artesão, o volume não faz tanta diferença como uma empresa. Então, às vezes, não vale a pena a gente vender muitos produtos com preço muito baixo, porque a gente acaba se matando de trabalhar. E gerando essa, quando aparece vários produtinhos, tem muita comparação de preço e se você procurar lá, tem coisas bem baratas e coisas bem caras. Então, aí o usuário acaba até tipo, meio perdido, assim, ou essa pessoa não vai me entregar um serviço de qualidade ou essa outra pessoa tá querendo me passar a perna. Então, eu acho que cria um clima assim que eu não curto muito. Outra coisa, quando você procura um produto uma loja específica e vai entrar nessa loja, ele direciona para uma página que tem vários produtos. Ele não deixa você entrar na loja só de um vendedor se você não tem um login, se você não está logado na tua senha. Ou eu fiz alguma coisa errada, ou
Porque não sei, eu tava comprando eco bag, eu queria uma eco bag personalizada. Eu queria uma eco bag de algodão. E eu procurei e apareceu lá uma eco bag personalizada de aniversário princesas, não sei o que que é. E eu queria ver se essa loja tinha eco bag lisa, só ela. E eu não conseguia entrar no perfil dessa loja, por mais que eu clicasse lá no perfil dela, ele direcionava de novo para a página cheia de eco bag de um monte de gente. Aí eu só consegui entrar depois que eu fiz login. E eu acho isso meio ruim, assim, porque obriga o usuário a fazer um login, às vezes eu não queria fazer aquela hora o meu cadastro, eu só queria pesquisar para depois ver onde é que eu ia comprar. E daí eu fui obrigada a fazer um cadastro por lá, já na hora, para poder ver o produto que eu queria. E isso eu não gostei. O Elo 7, você cadastra os seus produtos e por venda ele pega 12% com o valor do frete. Então, eu encontrei uma moça que falou que o valor estava muito alto e que ela estava pensando em não vender mais por lá. Mas, de repente, para começar, às vezes é bom. Porque você tem mais visibilidade lá na Elo7, então às vezes vale a pena, vocês têm que ver. E ele tem uma vantagem também, é que ele tem um desconto de 50% no frete, então faz um equilíbrio. Isso é uma vantagem para o cliente, que vai pagar um frete mais em conta. Esse negócio do frete é legal para quem vende amigurumi pequeno, que às vezes de Curitiba para São Paulo o frete sai tipo R$ 16, R$ 17. Se a pessoa vende um amigurumi pequenininho que custa 30, o frete sai quase o valor do produto. Então, realmente, né, fica meio inviável para quem compra. Então, para quem vende esses amigurumis mais com um valor assim menos de R$ 100, acaba valendo a pena. Então, essa é a minha opinião sobre as duas lojas, as coisas que eu analisei antes de abrir a minha. Eu escolhi o Ilúria porque eu achei mais prático no começo, porque eu queria exclusividade dos meus produtos na minha página e porque eu queria um layout mais personalizado, não queria ficar com aquele padrão do Ilúria que não dá para mudar muito. Beleza? Espero que vocês montem uma loja bem fofa e vendam bastante. Um beijo!